Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-ameen. Wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'awatihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Respeitados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala, depois de ter enviado o Nabi Ibrahim alayhi salam para cumprir o grande teste no qual Allah subhanahu wa ta'ala havia submetido Nabi Ibrahim e seu filho Nabi Ismail, quando Allah subhanahu wa ta'ala enviou o alívio e em troca enviou um animal para que Ibrahim alayhi salam sacrificasse, tanto ele como o filho, ambos deixaram sair estas palavras que até hoje todos nós e em cada ano repetimos: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Todos os louvores pertencem a Allah. E uma das grandes lições que nós aprendemos nesta história de Nabi Ibrahim alayhi salam, além da entrega e submissão total à vontade de Allah subhanahu wa ta'ala, aprendemos também a confiança em Allah. Sobre a confiança em Allah como uma parte do imã, aliás, o imã não poderá ser imã nos moldes em que Allah subhanahu wa ta'ala requer de nós se não tivermos confiança em Allah. Ninguém pode alegar que crê em Allah, tem imã em Allah, se não tem confiança em Allah. Sobre esta confiança em Allah, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, num hadith que nos é narrado por Abu Huraira radiyallahu anhu, ele diz que o Nabi alayhi salatu wassalam, relatando um hadith sagrado, hadith Qudsi, يقول الله عز وجل نيش حديث الله سبحانه وتعالى ديش أنا عند ظن عبدي بي إنما أترى فيرسون ديش حديث أكريسين تأسجير فليذن بي ما شاء أنا عند ظن عبدي بي أكي الله سبحانه وتعالى نجديش que eu estou com o meu servo de acordo com a maneira como ele pensa de mim. O servo que escolha. É por esta razão que noutra versão hadith diz falyadhun nabi ma sha. Então, ele que pense de mim do jeito que ele quiser. Eu estarei com o meu servo de acordo com a forma como ele pensa de mim, como ele pensa de Allah. فَلِيَذُنَّ بِي مَا شَاءَ. Então, ele que pense de mim da forma como ele quiser. وَأَنَا مَعَهُ إِذَا ذَكَرَنِي. Numa outra versão diz وَأَنَا مَعَهُ حِينَ يَذْكُرُنِي. E eu estarei com ele, com o meu servo, حِينَ يَذْكُرُنِي, no momento em que ele se recorda de mim. فَإِنْ ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِهِ.
se recordar de mim no seu íntimo, eu também me recordarei dele no meu íntimo. وَإِذَا ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ E se recordar de mim no meio de um grupo de pessoas, ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِّنْهُمْ Eu também me recordarei dele no meio de um grupo melhor do que o grupo no qual ele me recordou, que são os anjos. E o hadith continua, e Allah subhanahu wa ta'ala nos elucida: وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ بِشِبْرٍ تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ ذِرَاعًا Se ele se aproximar a mim, bishibrin, na distância de, ou no espaço de um palmo, taqarrabtu ilayhi dhira'an, eu me aproximarei a ele no espaço de um braço. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, taqarrabtu ilayhi ba'an. E se ele se aproximar a mim no espaço de um braço, eu irei me aproximar a ele num espaço maior. E o final do hadith, Allah diz: Wa in atani yamshi ataituhu harwalatan. E o meu servo, se vem ao meu encontro caminhando, eu irei ao encontro dele correndo. Estas formas todas, estimados irmãos, querem nos dizer apenas que Allah subhanahu wa ta'ala é mais rápido a aproximar-se a nós do que nós a ele. Mas depende da maneira como nós pensamos de Allah. Se pensamos de Allah que Ele irá nos perdoar, certamente que Ele irá nos perdoar. Mas se pensarmos que Ele não vai nos perdoar e vai nos castigar, será assim como nós pensarmos, Ele naturalmente irá nos castigar. Este hadith, estimados irmãos, mostra a confiança que nós devemos ter em Allah. Imam al-Hasan al-Basri, radiyallahu anhu, explicando este hadith, ele diz o seguinte: como é que se operacionaliza esse princípio de pensarmos acerca de Allah? Ou pensamos bem, ou pensamos mal. Imam al-Hasan al-Basri, radiyallahu anhu, diz o seguinte: Laysa al-imanu bit-tamanni ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل O iman não é por alegações ou desejos. Olha, eu desejo ter iman e logo por isso a pessoa logo tem iman. Ou alegações. Não, eu tenho iman. Imam al-Hasan al-Basri diz: ليس الايمان بالتمنى O iman não é por alegações, não é por desejos. ولكن Ma waqara fil qalb. O iman é aquele sentimento que repousa dentro dos nossos corações, que nos leva a crermos em Allah e a termos confiança nele. Ma waqara fil qalb wa saddaqahu al amal, e que é provado com ações concretas. É isso que Imam al-Hasan al-Basri quer nos dizer. Iman não é apenas aquela alegação, não é apenas aquela ideia vaga, aquela ideia abstrata de que eu creio em Allah. Não, iman é aquela convicção que repousa dentro dos nossos corações e que é provada e que é manifestada através de ações concretas que materializam e corporizam esse iman. وَلَكِمْ مَا وَقَرَ فِي الْقَلْبِ وَصَدَّقَهُ الْعَمَلِ Depois Imam al-Hasan al-Basri continua dizendo:
وإن قوما غرهم حسن الظن بالله حتى خرجوا من الدنيا وليس لهم حسنة. Algumas pessoas iludiram-se pensando que pensam bem acerca de Allah, até que saíram deste dunya sem nenhuma boa ação. Yaqulun, eles dizem, nuhsinu dhanna billah, nós pensamos bem acerca de Allah. Allah é misericordioso, Allah é compassivo, Allah é o perdoador. Inshallah, Allah vai perdoar. Allah é grande. É assim que as pessoas dizem. Então, Imam al-Hasan al-Basri diz: Kadhabu Allah. Juro por Allah que eles mentiram. Eles são mentirosos. Law ahsanu dhanna, la ahsanu al-amal. Se eles tivessem pensado bem em Allah, também teriam feito obras virtuosas que confirmam esse princípio e que confirmam esse imã. Imam al-Hasan al-Basri falava de pessoas que pensam que basta só dizer que tem imã, e eles quando ouvem aqueles versículos, Allahu Ghafurur Rahim, Allah perdoa, a misericórdia de Allah é vasta, Allah não gosta de ver seus servos no inferno, Allah perdoa, Allah, você só pratica, quer dizer, você basta só dizer La ilaha illallah, Allah aceita. Então pegam nestes versículos, pegam nestes hadiths todos que falam da vastidão da misericórdia de Allah e relaxam nisso. Depois não se preocupam que tipo de comportamento vão ter. Podem cometer atrocidades, podem cometer pecados, podem fazer as piores coisas, mas sempre estão tranquilos de que a misericórdia de Allah é vasta e abrange todas as coisas, e a misericórdia de Allah vai me atingir. Então, a partir daí, não se preocupam mais com as boas ações, pensando que a vastidão da misericórdia de Allah será suficiente para apagar os seus pecados. É isto que nós aprendemos na história de Nabi Ibrahim alayhi salam, estimados irmãos. Nabi Ibrahim estava ciente de uma coisa, que ele foi o escolhido de Allah, ele foi o amigo de Allah, era a pessoa mais querida por Allah. Tudo que ele pedia a Allah, Allah dava-lhe. Então, Nabi Ibrahim tinha todo este privilégio, poderia ter relaxado. Bom, se Allah gosta de mim, por que é que vou fazer tanto esforço? Mas não, Nabi Ibrahim foi sujeitado a testes terríveis. Teve que deixar a sua terra e emigrou. Teve que deixar a sua família, a sua esposa e seu filho, numa terra árida, sem plantação, sem ninguém lá a viver. Teve que deixar lá a parte da sua família. Depois recebeu a ordem de sacrificar o seu próprio filho. Mas em tudo isto, Nabi Ibrahim nunca perguntou: Ya Allah, afinal, se tu disseste que gostas de mim, por que é que estás a sujeitar-me a todas estas tentações? Por quê? Não, ele sempre aceitou com satisfação e entrega total. A única preocupação dele era a satisfação de Allah. E foi isto que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam aprendeu. Este homem, grande profeta, que acordava de noite a fazer salat, até os seus pés incharem. E Aisha radiallahu anha perguntava: Ya Rasulallah, homem mensageiro de Allah, por que que te mortificas tanto? وَقَدْ غَفَرَ اللَّهُ لَكَ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Allah já te perdoou os seus pecados.
Então, por que é que fazes tudo isto? E o Nabi o que é que respondia? Afala akunu abdan shakura. O fato de Allah perdoar os meus pecados e designar-me profeta e último dos mensageiros, isto tudo não pode me levar a ser um servo grato que agradece. A gratidão para com Allah é cumprir com satisfação a vontade de Allah. É isto que nós aprendemos na história de Nabi Ibrahim alayhi salam. Portanto, estimados irmãos, aquelas pessoas que pensam que porque a misericórdia de Allah é vasta, então não se preocupam mais. Não, estão erradas. Uma pessoa que conhece Allah, uma pessoa que crê em Allah, esforça-se cada vez mais em cumprir com as ordens de Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Estimados irmãos, mais uma vez recordamos que este takbir é o que caracteriza estes dias todos. Não se faz o takbir apenas depois dos salatos obrigatórios, mas a qualquer momento temos que fazer este takbir nas nossas casas, onde quer que estejamos, no masjid, antes do salat, depois do salat, temos que fazer este takbir até o 13º dia de Dhul-Hijjah, neste caso que será já na segunda-feira, e termina já depois do salat al-Asr. Se a pessoa fez salat sozinho, tem que fazer o takbir. Se fez em jamaat, tem que fazer o takbir. Agora, o sunnah é que cada um deve fazer de forma individual, não em coro. E explicamos na sexta-feira, neste masjid, que há coisas que nós acrescentamos nesse takbir, não constam do hadith. O takbir é esta forma: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Este aqui é o takbir. E fazer o salat para o Nabi alayhi salatu wassalam também faz parte do Islam. Agora, juntar esse salat ala Nabi com este takbir é o que não consta nos hadices. Isto é, as pessoas fazem takbir e depois acrescentam: Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala azwaj Sayyidina Muhammad. Isso não consta. E mais outras coisas que nós acrescentamos. Assim, de tal maneira que até no passado as pessoas acrescentavam, depois de salat, Allahumma anta salam, wa minka salam, wa ilayka yarji'u salam, wa hayyina bis salam, wa adkhilna daraka dar as salam. Esses acréscimos é por conta própria. Não vem no hadith. Que o Nabi fez foi: Allahumma anta salam, wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. E isto fazia individualmente em voz baixa. Não era uma coisa feita. Primeiro também não é dua. Não se fazia em conjunto e em coro, como acontece em algumas das nossas mesquitas. E esta prática, as pessoas para deixarem um problema sério. Quando você alerta, dizem que não. É preciso. Até porque as pessoas já estão a evoluir. Algumas pessoas já deixaram, mas como há outras pessoas, então vamos deixando assim nas calmas até irem deixar. Sabem o perigo disso, estimados irmãos? É que estas pessoas também não pararam de ter filhos. E os seus filhos agora estão a crescer. E começam a ver esta prática, então vão envelhecer pensando que esta prática é do Islã. E isso nunca mais vai acabar. A única forma, estimados irmãos, é seguirmos o sunnah. Portanto, a confiança em Allah reside no cumprimento das ordens de Allah. E as ordens de Allah é seguir os passos do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Deixem de pensar ou de dizer que, olha, é que nós já vínhamos praticando isto anos e anos. Então, para deixar hoje é difícil. É difícil.
Isso significa o quê? Significa que também para aderirmos à verdade leva o seu tempo. Mas quando se trata de tecnologias, as pessoas rapidamente já estão lá. Muitos de nós crescemos, não conhecíamos celular, não conhecíamos Facebook, nem WhatsApp. Hoje as pessoas dominam isso até de olhos fechados. Para que é que não ensaiaram? Porque lhes convém. Quando é sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam, temos que ensaiar. Temos que ensaiar. E não está certo. Um crente não pode sentir dificuldades de abandonar uma falsidade e seguir a verdade. Não pode sentir remorsos. A crença é assim. A confiança em Allah é assim. Vejam, estimados irmãos, Allah não nos mandou sacrificarmos nossos filhos. Allah não nos mandou levarmos as nossas famílias para ir abandonar num lugar longínquo, onde não se habita. Só pediu-nos uma coisa: sacrificarmos a nossa vida, os nossos bens, em prol deste dine. E como é que nós vamos sacrificar em prol do din quando temos dificuldades de seguir o sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam? Inventamos tantas histórias. Inventamos. Uma prática errada será sempre prática errada, por mais que o mundo inteiro observe isso. Allah só vai te perguntar se você seguiu a verdade. Se você está a seguir a verdade, mesmo que estejas sozinho nesse caminho. Como dizia um poeta árabe, que as pessoas me dizem, um amigo me disse, que olha, estou-te a ver que estás isolado, sozinho, estás isolado destas pessoas. E eu respondi, não. Eu não estou sozinho. As pessoas é que estão isoladas. Este é o meu mundo e este é o meu caminho. O Islã é o meu mundo. A conduta do Nabi alayhi salatu wassalam é o meu caminho. Aquele que não segue, que não está nesse mundo do Islã, que não está nesse caminho do Sunnat, ele é que está sozinho e isolado. Eu estou a trilhar um caminho. Muitos profetas e virtuosos trilharam. E até hoje continuam a fazer. Então, por que é que vou me sentir isolado e sozinho ao seguir o Islã? Não podemos ter vergonha disso. Nós temos muitas práticas que recebemos como herança religiosa. E hoje é chegado o momento de fazermos uma reavaliação dessa herança religiosa que nós recebemos, para ver o que está certo e resgatar, o que está errado e expurgar. Este é o dever de todo crente. O seu dini não pode se basear na tradição da família ou da comunidade. Não, meu pai fazia assim e agora para deixar é difícil. Há muitas coisas que nós já deixamos e não encontramos dificuldades nisso. O que é que vai acontecer se uma pessoa abandonar um bid'ah, por exemplo, se abandonar uma prática errada, desviada da conduta do Nabi alaihi wasallam e seguir o sunnat do Nabi? O que é que vai acontecer? Vai morrer? Se morrer, você morre como shahid. Shahid como? Porque o próprio Nabi diz: Inna al-Islam bada'a ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil-ghuraba. O Islam começou como uma coisa estranha e voltará a ser estranho do mesmo modo como começou. E ele disse: benditos sejam os estranhos. E os sahabas perguntavam: quem são esses, ya Rasulallah? E ele respondia, dizia: alladhina yuhyuna min sunnati ma amatahun nas. São aqueles que irão reviver a minha conduta, o meu sunnat, aquilo que as pessoas mataram. Benditos sejam esses. E estamos a dizer hoje, estimados irmãos, aqueles acréscimos todos ao takbir não fazem parte do sunnah. Pensar que este takbir só faz-se no masjid depois do salat, só
também não faz parte da conduta do Nabi alaihi salatu wassalam. O certo é fazermos o takbir a todo momento. E fazermos assim esse takbir, estimados irmãos. Então vamos seguir este sunnah do Nabi alaihi salatu wassalam. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.